E aí pessoal, aqui é o Joker e hoje eu vou falar nas mudanças principais que estão vindo para as runas no próximo patch. Bom, novamente um vídeo de PBE. Vídeo de PBE é aquela coisa, né, gente? É tentativa, tentativa, então pode ser que a mudança passe, pode ser que não, mas já indica os planos da Riot Gomes, da Rito Gomes, para essas runas. É legal vocês verem isso porque já sinaliza que tipo de champion vocês podem começar a jogar. E como que o jogo vai se desenhar em relação à meta? As runas mudaram tudo. Muito champion que não aparecia começou a aparecer. Muito champion que estava sendo dominante sumiu. Então esse é um patch que vai ser muito legal de discutir quando tiver o vídeo, porque vai ter uma série de buffs e nerfs e vai ser o grande último patch do ano. Além disso, as runas mudaram muito, começando pela runa mais prolífica, ou seja, ela está presente em tudo do jogo, que é a pressionar o ataque. Agora, o terceiro ataque não mais vai amplificar ele mesmo depois do dano mais o proc. O que acontece aqui é que a segunda parte da passiva estava aplicando no terceiro ataque, que era: você dá um inimigo com 3 ataques consecutivos, dá de 30 a 120 de bônus adaptativo e faz eles vulneráveis, aumentando o dano deles em 12% por 6 segundos. Isso significa que esse terceiro auto-ataque seu, ele já se aumentava em 12%. O que é meio estranho, né? Porque você não quebrou ainda aquela. Ao mesmo tempo que você quebrou a fitinha, que é aquele, as três tracinhos, ele já aplicava nele mesmo. Então você vai perder aí um pouco mais de 12% do seu dano, porque na realidade você vai perder também, pelo que eu entendi, o proc. Você vai perder 12% no proc, ele vai dar menos dano, pelo que parece aqui, não sei se é o entendido. Então vai ser bem menos forte essa runa do press de ataque, mas o contexto todo é que eles estão avaliando bastante, isso que é o que está escrito aqui, se vocês tiverem curiosidade, o Nick Maher está explicando. Mas ele discute ali embaixo e fala que o problema da press de ataque é que todos os champions estavam usando, tanto corpo a corpo como longo alcance, e que era uma runa realmente muito mais forte que as outras duas da árvore de precisão. Então, nada melhor do que nerfar um pouquinho, mas que eles estão pensando em mudar como essa runa se comporta para campeões de corpo a corpo e campeões de alcance longo. Assim eles podem balancear de forma mais fina. Então, press de ataque vai continuar sendo usado, mas vai ficar bem mais fraca para campeões, por exemplo, como Xin Zhao, que já aproveitavam muito bem isso no terceiro hit. Ele procava no próprio terceiro hit, que era um hit do Q dele. Ele procava um hit no próprio Q dele ativado com a press de ataque. Ou no segundo e no terceiro, se ele resetasse auto-ataque. Enfim. Fleet Footwork, que é aqueles pés rápidos, alguma coisa assim, jogo de pés rápidos. O heal aumentado para 100% quando o seu modificador de critical for acionar um hit crítico. O AP aumentou de 0,2 para 0,3. Isso significa que ele está mais próximo daquela mestre que era a Warlords lá, a sede de sangue do mestre guerreiro. 100% é bastante coisa, de heal. Então, é uma mudança boa, é uma mudança que faz essa mestre ser bem melhor para late game, principalmente em Hyper Carry, bem melhor mesmo. Hyper Carry quer pegar crítico, ele quer modificador de dano em geral. Faz ela ser mais convidativa, mas ainda assim não me chama tanta atenção. Tem champions que gostam dessa mestre, mas é a pior das três comparativamente. E essa aqui pra mim é a grande mudança. O Lethal Tempo, ele teve um cooldown reduzido em 4 segundos. Isso aqui é muito grande, gente. Porque olha, o Lethal Tempo, ele ativa de 30 a 80% de velocidade máxima, que estende até 6 segundos, durando 6 segundos, se você bater em alguém, depois de 1,5 segundos. E faz você poder exceder o ataque máximo, o attack speed máxima. A questão aqui é que quando você reduz o cooldown disso para 6 segundos, você vai dar um hit, esperar 1,6, bater durante 6, e dali a mais 6 você vai poder fazer isso de novo. Então, pra fight, isso aqui é um boost gigantesco no, no, nos ADs que usam isso aqui. É tipo, é sem noção, sem noção, sem noção. E esse nerf é bom nessa press de ataque, na pressão no ataque, porque tinha gente usando isso aqui no suporte. E esse tá o tempo no AD. Imagina como que ia ficar se eles buffassem um e ne não nerfassem o outro. Ia ficar embaçado. Mas com certeza isso aqui viabiliza bastante letal tempo. Pode ser que os Hyper Carries se beneficiem disso aqui, comecem a voltar pro meta e talvez a build dos ADs até mudem, pegando mais AD cedo. Vamos ver o que vai acontecer. Triunfo. Essa aqui, de longe, pra mim pelo menos, era a mestre mais forte do jogo. A runa, perdão. A runa invejada mais forte do jogo das árvores de precisão ali de baixo. Muito, muito, muito forte. Gente, cura de 15% da sua vida máxima para um carry mesmo, mesmo que é tanque, é muita coisa. É muito, muito. Uma Vayne com
1.500 de vida, que é pouquíssimo. Ela vai ganhar 150, que seria 10%. Ela vai ganhar mais 200 de vida. Ela vai sair viva de um Ignite, ela vai sair viva de um Incendiário. Isso aconteceu várias vezes em partida comigo. E é um buff. Era uma runa reforjada muito boa. Foi tirado 3% dessa cura, o que é justo. Eu acredito que ela vai ficar bem mais alinhada, mas vai continuar sendo pega do mesmo jeito, porque não foi mudada o adicional de 25 de gold que você ganha numa kill, além da cura. Presença da mente, essa é uma mestre que eu acho que é uma runa reforjada, perdão, que eu acho que é uma Sleeper OP, que eles falam, né? Que é algo que as pessoas não perceberam o quanto que ela é boa. Ela lê, se você ganhar um level ou matar alguém, você vai. Toda mana que você gastar depois de 7 segundos é totalmente restaurada. Isso é muito bom pra laning phase, porque você pega level e troca um cara, e pode puxar wave também, depois de upar, sem nem gastar mana. E pra fight é ridículo. O Kassadin, ele usa essa mestre aqui, essa runa forjada, meu Deus do céu! Ele usa essa runa forjada aqui de um jeito insano. Porque como ele não gasta mana, ele pode ficar dando R, pá, loucamente pulando nas pessoas. Então, mais 2 segundos pro Kassadin ser um maluco tarado e pegar mais uma kill. E se ele for pegando kill, ele vai pegando kill, mano. Vai rolando. Então, muito forte agora a Presence of Mind. É também para te fazer poder escolher ela ao invés da Triunfo, que é a opção que pouca gente tava pegando, porque Triunfo era, tipo, muito forte. E a outra é a Overheal, que ela é aquela mestre de heal. Quando você toma heal a mais, você ganha aquele banco de heal. E o escudo que você ganha pelo self-heal, pro heal próprio, vai de 30 para 40%. E também é convidativo, mas essa mudança aqui já é mínima. A mudança da presença da mente é bem mais atrativa. Coupe de Grâce, outra vez a árvore de precisão, então você consegue perceber que os campeões que vão sofrer, alguns ADs e alguns campeões de corpo a corpo que usavam pressão no ataque, vão sofrer com essas mudanças. Teve 1% de dano reduzido no Coupe de Grâce, para tentar fazer as outras duas serem mais competitivas, mas ainda assim, Coupe de Grâce é muito bom. Praticamente dava 10% de dano para um carry, é coisa demais. E ainda tinha a segunda parte, quando você matava um alvo, você ganhava dano extra ou AP extra. Essa aqui é muito melhor que as outras duas, com todo o respeito. Essa aqui é boa pra Aatrox e campeões tipo Tryndamere. E essa aqui é boa pra alguns ADs em específico contra tanque. Mas a Coupe de Grâce é a melhor dessa árvore, com certeza. Dessa linha, né? Agora, passando pra árvore de dominação, tivemos uma mudança na Eyeball Collection, na coleção de globos oculares. Que tá falando que as assists dão um globo. E eu cheguei a ver num outro momento que eles estão propondo um nerf para reduzir o quanto você ganha de. Ah, exatamente. O assist te dá um globo. Antigamente o assist te dava. Dois, se eu não me engano. Tenho quase certeza que era dois também. Então, nerfou realmente essa mestre para campeões, principalmente suportes. E em geral, porque você vai conseguir destacar bem menos. A grande questão dessa mestre é que se ela dava dois. Se ela dava 2 por kill de qualquer coisa, era realmente bem complicado, porque uma kill numa fight dava 2 para todo mundo, entendeu? Todo mundo tinha isso. Então ela se completava muito rápido, as pessoas ganhavam status de graça rápido demais. Agora, passando para a árvore de Fortitude? Eu não lembro do nome dessa árvore direito. Enfim, a resistência mágica do Mihoshel foi aumentada para 6. É justo, porque na verdade ninguém estava pegando, todo mundo estava pegando o condicionamento ou a pele. Geralmente a armadura no começo do jogo é melhor que a resistência mágica, então eles estão dando incentivo a mais pro Mihoshel. Ok, se pegava num momento em casa situacional contra campeões AP, tipo no mid, por exemplo, mas mid não pega essa árvore, então você pegaria tipo de suporte, tanque, contra tipo uma Zyra, uma Morgana, um Malzahar, sei lá. Ok, não melhorou tanto, não é tanta coisa. E o Revitalize, que o efeito estende a heals e escudos que você recebe, como também você casta, isso é excelente. Isso faz essa mestre ser muito melhor, porque agora, para campeões que tem um escudo próprio, tem uma cura própria, você receber um adicional de 5% é muito bom. Por exemplo, o Trundle adorou isso aqui, ele agradeceu. Não sei se ele vai usar esse, porque os outros dois são muito OP, mas isso aqui era pior da árvore, com certeza. E a Celerity, que é a queridinha dos coreanos, todos os coreanos estão usando essa Celerity da árvore de feitiçaria, eles estão usando, tipo, spamando em todos os champions. Teve a velocidade de movimento reduzida de 4 a 3%, e isso reduz inclusive a segunda parte da runa reforjada, que aumenta o seu dano com a sua move speed extra lá, né? Bom, eu acredito que a maioria dos buffs aí ficaram bem claros, o que vai mudar, e que isso aqui vai realmente mudar muito o meta da bot lane. Podemos ter a AD Carry e Hyper Carry voltando, talvez,
só que seja benéfico para the carries que precisam de attack speed e que vão ganhar isso no letal tempo. E, em geral, a Presence of Mind vai ser uma mestre mais convidativa. Fico feliz que eles estão mudando as coisas. Vamos ver como é que o meta vai se desenhar. E mais informações do patch 7.24 no meu vídeo daqui a mais ou menos uma semana. Muito obrigado a todo mundo que assistiu e até a próxima.